Aí pessoal, esse aqui é o interruptor Smart. A gente vai fazer a adaptação, vai ligar direto no sinal da botoeira aqui da placa. Vai ser preciso fazer uma adaptação aqui, né? Porque ela é entrada 110 e 220, né? E saída igual. Só que a gente não quer saída, a gente quer saída de sinal. Então a gente precisou refazer uma trilha aqui para poder estar instalando. Então a gente vai fazer a desligação elétrica aqui. Logo mais mostrando para vocês como é que vai ficar. A gente vai fazer a ligação diretamente nos bornes. Agora a gente vai estar energizando para a gente ver como que vai ficar. Motorzinho tem que ficar aqui também.